Olha, a reforma na Rua Quirino, Douglas Magalhães. As obras de ampliação da Avenida Quirino já começam a dar dor de cabeça, principalmente as pessoas que têm imóvel no local. Está aqui a casa do Edmilson, ela pode ser destruída a qualquer momento. Este documento, recibo de declaração, foi enviado para a dona Lúcia, que é a mãe do Edmilson, e diz que ela tem que assinar aqui, diz, declaro que recebi a importância de R$ 600, equivalente ao primeiro mês de aluguel do período em que aguardarei a realização da reforma de um imóvel. Bom, vocês receberam esses R$ 600, já alugaram a casa? Alugamos a casa e eles exigem que a gente saia de dentro de casa imediato, sabendo que tem uma idosa que já... Agora aqui no documento fala sobre a reforma de outra casa. Que casa é essa? Uma casa que tem após a Ponte Nova que eles construíram, mas em nenhum momento tem ninguém trabalhando nela. Em nenhum momento temos garantia que essa casa vai ser nossa. Aqui não fala onde é a casa, qual o bairro, qual a rua, nada. Diz apenas o seguinte, isso, olha lá. Isso. Reforma no imóvel que será efetuada a permuta. E aí, dona Lúcia, tá arrumando já tudo? Tô, que jeito, Douglas, tem que sair, minha filha. 40 anos que eu moro aqui, fiz agora em março. 40 anos que eu cheguei aqui. Mas fazer o quê? Não vou dar de testa com o Estado, né? Lutei, vou fazer 2 anos agora em dezembro que eu estou nessa luta. Luta para sair, atrás de me dar mixaria, pagar mixaria, não dava para eu pagar comprar uma casa. Aí eu disse que não saía, que não foi o Estado nem o prefeito que me deu. Foi comprado, foi suado, suou. Só deixar uma casa que a senhora morou 40 anos para ir para um local assim, tem que estar tudo certinho. Confiar no Estado, pois é. Confiando nele, passar a sequeira mesmo, ele me enrola e eu fico à toa, né? Tá aí, Jomar Carvalho. Aqui é a situação seguinte. O Edmilson tira o sustento daqui, ele tem um lava-jato aqui na casa. Será que ele vai ter a mesma... vai poder trabalhar na outra casa? Será que você vai? Não, não é do mesmo jeito. Aqui poderia ser indenizado uma parte que está irregular, que é a parte do fundo, assim como o dona Jair de Mesquita. E o Ferreira Costa, logo quando veio para aqui, comprou um terreno e recuou. E eu permanecer com o meu comércio aqui, que daria meu sustento o restante da vida, melhor do que o governo em si tem a me oferecer. E aqui, isso, onde durante 40 anos, a dona Maria Lúcia criou seus filhos, aqui toda a sua família. E agora, de uma hora para outra, por causa, por força desta obra, ela vai ter que sair. E vai ter que sair hoje, porque a casa vai ser demolida. Está indo para uma casa de aluguel sem perspectiva, até porque não tem nada no papel de que ela terá uma casa para permutar com essa daqui, que será destruída. A situação é grave, a família está com a mão na cabeça e pede que alguém do governo esclareça de uma vez por todas o que, que será feito dessa família. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alegre. Alerta, Sergipe. Agora, sabe o que é pior nisso aí? É que boa parte das casas em Aracaju, as pessoas só têm recibo. Só tem o recibo, não tem escritura. Em boa parte das casas em Aracaju, as pessoas só têm o recibo, não tem escritura. Aí o governo, seja ele municipal, estadual, federal, vai realizar uma obra. A lei permite, lhe dá o direito, então, de tirar a pessoa de dentro do veículo. Ou seja, perdão, a pessoa vai ter que sair da sua casa. A pessoa vai ter que sair da sua casa para que a obra seja realizada. Só que sem a escritura, o governo não paga nada. Sem a escritura, a lei não permite, a lei, ou seja, a lei proíbe ao governo pagar pelo imóvel. A lei proíbe ao governo pagar pelo imóvel. Não é lei estadual, viu? É lei federal.